Sua geladeira não está gelando? Como saber se o motor da sua geladeira está queimado? Ele liga, passa um tempo, dá um estalo e para de funcionar novamente. Isso indica que ele está queimado. Nesse caso, a gente faz a troca do compressor, coloca um compressor novo, faz aqui todas as brasagens. Agora aqui está no ponto de vácuo. Nesse vídeo eu gravei só o processo de brasagem, não gravei o vácuo. Também não gravei a carga de gás. Na próxima eu vou fazer o vídeo completo.